Primeira coisa em relação à quantidade de sexo. Quanto mais jovem você é, relativamente mais. Quanto mais não jovem você é, cuidado. Ok? Então, o Ayurveda classifica várias idades, mas no corpo da mulher, uma idade importante é dos 16 aos 23, dos 23 aos 30, dos 30 aos 40, dos 40 aos 45. A gente poderia botar, digamos assim, três fases, ok? Então, esse dos 16 aos 23, do ponto de vista da reprodução, ainda não é tão ideal que seja, mas ali até os 30, ter mais relação sexual é relativamente aceitável, tanto do ponto de vista do homem quanto da mulher, ok? Depois dos 30, gente, a gente já não é mais jovenzinha, ok? Ter relação como se você fosse adolescente ou garota, já provavelmente vai estar, de alguma forma, sendo ou forçado ou machucando. Salvo exceção, ok? Mas libido reprodutiva louca mesmo, assim, subindo pelas paredes, é meio que até os 30. Ok? Depois disso, a gente tem que começar a amadurecer um pouco, ter outras formas de espiritualidade. Sexo é para ser a nossa, digamos assim, espiritualidade dos 16 aos 30. Até lá, ok. Mas depois disso, a gente tem que começar a amadurecer, se tornar minimamente adulto. Em relação ao homem, isso também é verdade, mas a gente poderia dizer que o homem consegue chegar aos 35, vá lá, ok? Mas do ponto de vista do Ayurveda, homem ejacular depois dos 50, namorar garotinha de 16, certo? E de morreu de infarto, sabe? Esse tipo de coisa. Homem, assim, depois dos 40, 45, cada relação sexual tem que ser muito, muito bem planejada. Porque aquilo dali, do ponto de vista de espoliar o corpo, relação sexual espolia muito mais o corpo do homem do que o corpo da mulher. Em um certo sentido, o corpo da mulher é nutrido de esperma pela ejaculação e o corpo do homem é depauperado. Ele é diminuído de shukradhato. Aí se tem shukradhato na mulher ou não, por enquanto não cabe muito a gente entrar aqui, mas o primeiro aspecto é o aspecto da idade, ok? Em média, meio que para todo mundo. Dos 16 aos 23, tomar cuidado para não ter uma gravidez precoce. Porque do ponto de vista do Ayurveda, ali pelos 21, 22, 23, até os 30, é o período onde o corpo da mulher está mais maduro e a psicologia dela está pronta para ser mãe. Porque ser mãe aos 16, gente, não é fácil, ok? A garota ainda provavelmente não tem cabeça para ser responsável pelo aquele rebento, ok? Vai arrebentar a vida da garota, no sentido de que não é que isso seja errado sempre, mas... Então, da questão das idades é mais ou menos isso. A questão das estações, certo? Viva Zé Pereira, viva Zé Pereira, carnaval, gente... Do ponto de vista do Ayurveda, é uma ótima forma de você arrebentar o teu ojas. Então, do ponto de vista do Ayurveda, você é para ter relativamente mais relação sexual quando você não sua durante o dia, do ponto de vista climático. Se você, durante o dia, põe casaco, relação sexual vai ajudar você a derreter kapha no teu sistema. Relação sexual no Ayurveda é terapia anti-kapha. E da mesma forma que o Ayurveda recomenda atividades físicas mais intensas no inverno, para o Ayurveda, atenção, essa frase é importante. Relação sexual é uma atividade física metabólica hiperintensa. Porque a gente tem uma noção que shukradhato é o teu esperma, qualquer coisa que seja. Mas, na perspectiva do Ayurveda, cada célula tem um potencial de se reproduzir. E isso é o shukradhato dela. Então, na perspectiva do Ayurveda, todo o teu corpo, seja do homem, seja da mulher, tem células se reproduzindo. Isso vai ser extraído no sistema de esperma, ok? Para gerar uma ejaculação. Então, se você tem muito shukradhato no teu sistema e você extrai só, digamos assim, um extra,
o teu corpo não sofre. Mas se você fica ejaculando atrás de ejaculando, duas, três vezes por semana, independente da tua idade, você vai estar evitando o teu corpo a produzir odes e tal. Mas o ponto central é mais ou menos o seguinte. Da sua ejaculação, da sua relação sexual da agora, tá? E a parte da ejaculação, mas mulher ejacula também, etc. Gente, olha a diferença de quantidade, ok? Mesmo que a mulher ejacule do ponto de vista mecânico da coisa, ejaculação é uma palavra mais masculina do que feminina. Orgasmo, não. Ok? Então, quando você ejacula, você tem que ver quando que o teu corpo vai ter a capacidade de ficar batendo o pé no chão forte sem se machucar. Se você tem essa capacidade, é porque teu saco está cheio de esperma e você pode lutar com alguém. Se você não pode lutar sumô com alguém e tal, é porque o teu saco não está cheio de esperma para você, digamos assim, poder jogar fora, no sentido de ejacular. Ok? Vão ter gente, pessoas que vão fazer esse negócio em 2 dias, vai ter gente que vai levar 1 mês para refazer. Ok? Mas no geral, a ideia do Ayurveda é assim: nas estações frias, o teu corpo vai ter mais Agni para gerar Shukradhatu e você vai ter, digamos assim, que ter que fazer mais relação sexual. E no verão brasileiro, no carnaval, você tem a relação sexual 1 vez por mês. O que eu quis dizer com isso é assim: essa história da pessoa sair no carnaval e ter 10 relações sexuais durante o carnaval, depois fica com um monte de cistite, infecção urinária, etc e tal, porque tá bebendo cerveja, sabe? É tipo muito pior do que a pandemia, o pandemônio, o que acontece a cada carnaval, ok? Então, do ponto de vista da saúde, essas pessoas, elas estão envelhecendo. Elas estão gastando os 40, 50, 60 anos dela, a saúde dela, ao todo aos 20, ok? Mas aí, mas eu tomo leite fervido com noz moscada e ghee e não sei o que para restituir o meu Shukradhatu. Adianta? É claro que em algum grau adianta, ok? Existe todo um conhecimento no Ayurveda de aumentar a capacidade de touro daquela pessoa. Isso se chama Vaidikarana. Vaidikarana, no geral, vai ser traduzido como terapia de fertilização do Ayurveda. Mas não é exatamente isso a palavra. A terapia é transformar aquela pessoa que nem um touro. Então, o touro pode fazer 2 coisas. Trepar na vaca, o que também tem esse sentido, mas ele também fica poderoso para correr. Ok? Então, a terapia de virilização no Ayurveda não é terapia de aumentar a testosterona na pessoa no sentido ocidental só. É você aumentar a capacidade do atleta, seja ele homem ou mulher, de ter muita força no sistema para, tipo, querer enfrentar o inimigo. Esse inimigo pode ser, tipo, lutar boxe, etc e tal. Mas sabe quando você, tipo, vai dar umas porradas no saco de boxe para desopiar o pita? Então, a ideia do Ayurveda é que a gente tem que ter relação sexual quando a gente tem a capacidade de chutar algo com força. Se você chuta algo com força, é porque teu apana tá forte. Não, soco também, de alguma forma, tem a ver também. Mas entenda essa relação. Tem uma série lá do Fortalecer o Apana, nas diversas séries do yoga, naquela playlist. Mas existe uma relação entre força na tua perna e a quantidade de Shukradhatu que você tem para ejacular, seja homem ou seja mulher, ok? Então, primeiro aspecto, idade. Segundo aspecto, estação do ano. Tem outro aspecto que eu só vou citar aqui, mas no Ayurveda clássico tem as stites que você pode ter relação sexual, que são auspiciosas, as stites que não. Tem, digamos assim, dias lunares, que é tipo, desde que teve a lua nova, os dias 1, 5, que seja e tal, tem esse grau de descrição também, tá, gente? Por enquanto, a gente, tipo, deixa quieto. Não vamos entrar nesse nível de loucura. Mas um outro aspecto que é importante também é você avaliar o quanto que está o teu estado de saúde naquele instante. Então, se você está estressado por conta de que amanhã é véspera de Natal e etc e tal, e você, tipo,
No geral, pode ter duas, três relações por semana porque você fica poderoso para, digamos, ir para academia e ficar lá empurrando os negócios com a tua perna. Ok, mas se você está estressado, se a tua mãe morreu ou qualquer coisa que seja, o teu estado emocional é muito importante em relação à quantidade de energia que o teu corpo vai estar, atenção para essa palavra, florescendo. Da mesma forma que a planta não faz flor o tempo inteiro, na perspectiva do Ayurveda, você ejacular é você florescer. Então, aí tem todo o papo do Brahmacharya, etc. Mas a ideia é mais ou menos o seguinte. Se uma planta ela floresce muito, ela cresce pouco. Se uma planta ela é podada antes da floração, ela cresce mais. Vocês podem perguntar para qualquer jardineiro. Isso é uma verdade absoluta. Ok? Então, qual é a ideia do Ayurveda? Se você quer usar a tua energia para orgasmo, etc. e tal, ok, você vai contribuir como para a existência? Teoricamente, criando outros seres. Ok? Da mesma forma que a planta pode contribuir com a existência criando outras plantas. Ok? Mas se você não tá, aquela planta não dá flor, não dá fruto, etc. e tal. Ela é um cajueiro macho. Ela não é um cajueiro fêmea, então ela não dá caju. Ela não está contribuindo com a existência. Não, ela é um cajueiro brahmacharya, ou seja, ela está usando toda a energia dela para fazer folha e contribuir para o mundo com oxigênio. Ok? Então, quanto mais uma pessoa ela contribui com a existência da forma A ou B, não tem problema. Não tem o certo e o errado, mas são energias concorrentes. Quanto mais você dá flor, menos você vai ter energia para crescer. E do ponto de vista humano, isso é, quanto mais você sai trepando a torto e a direito, menos você vai ter vitalidade, um, para ser um atleta olímpico, dois, que é o que a nossa sociedade entende, dois, para ser um praticante espiritual, que todo dia de manhã você acorda e teu corpo está assim, sai da cama, porra! E você está lá, beleza, tenho que levar esse calor para algum canto, você senta e fica fazendo 3, 4 horas de prática espiritual para transferir esse calor do teu saco, da base da tua coluna, para o topo da tua coluna e ali essa kundalini, ou o que você quiser chamar, derreter esse ojas que está lá dentro do sistema e distribuir no corpo como soma. Então, existem dois caminhos para a gente não enlouquecer. Um é ejacular, o outro é transformar essa energia quente em derretidor de ojas, não por ejaculação, que é uma forma da gente derreter ojas, mas por soma, que é a forma, digamos, brahmacharya, se você quiser traduzir isso como celibatário. A pessoa que faz prática espiritual não necessariamente precisa ser celibatário, mas quanto mais você transa excessivamente, menos você vai estar acumulando essa tensão na hidrelétrica para ela ligar a turbina. Certo? A hidrelétrica ela precisa ter um reservatório de chucra para ela criar pressão e falar, sai da cama, porra, você tem um vulcão aqui dentro de você te chacoalhando, ok? E aí você tem outras alternativas. Aqui o objetivo central é, um, quando a tua perna está forte, você provavelmente tem uma capacidade de ter uma relação sexual sem que aquilo machuque o teu corpo, atenção, sem que aquilo machuque o seu corpo, atenção, sem que aquilo machuque o seu corpo, ok? Porque se você está, digamos assim, apertando essa descarga e você está roubando energia do teu corpo para aquilo, o teu corpo vai até ceder, mas você vai estar envelhecendo. Da mesma forma que quando a gente conversou dos panchavaios, a gente falou, olha, se você não prestar atenção no fluxo do prana em relação aos 5 setores do vata, você, em vez de estar usando o prana que está naquele panchavaio naquele momento, você está usando ojas, da mesma forma. Se você não tem shukradhatu suficientemente produzido naquele momento e você está puxando do teu sistema, você vai estar evitando que o teu corpo seja um corpo plenipotente em ojas e você vai estar envelhecendo em busca de algum tipo de sanidade mental, que é o que acontece na nossa cultura. Como a gente só tem entretenimento
e sexo para, digamos assim, se divertir, se você está no Covid e a sua esposa não está transando contigo, o que, que acontece? Ou qualquer coisa que seja, assim, né? Tua namorada ou qualquer coisa assim, teu namorado e tal. A gente precisa, como ser humano, evoluir para além da sexualidade, não contra a sexualidade. Entender que a sexualidade, ela pode ser saudável na nossa vida, você pode ter 70 anos e ter relação sexual, que seja, mas entender que ela é uma parte da vida e ela não é o principal, digamos assim, cereja do bolo. Vamos aos comentários.